Veja agora como ficou o nosso Superman. Depois de 18 horas de impressão, aqui está ele, totalmente finalizado e montado. A qualidade dessa impressão me surpreendeu. Cada detalhe, da capa aos braços, ficou impecável e todos os ajustes valeram a pena. A reimpressão do rosto com um bico mais fino foi um diferencial, deixando os pequenos detalhes muito mais visíveis e trazendo ainda mais elegância ao projeto. Foi um trabalho cheio de desafios, mas o resultado final valeu cada esforço. Esse Superman é, com certeza, uma das melhores peças que já imprimi aqui. Gostou? Então já me segue, porque vem mais projetos incríveis por aí.